Teu nome de novo? Jonathan Filho. Jonathan, é, nessa parte de arbitragem, você está estreando agora, é isso? Sim. Comecei a arbitragem nesse ano, professor Antônio, aqui na abertura dos Jogos Escolares. E como é que está sendo essa experiência? A gente não vê muito, não é muito comum a gente ver jogos fazendo esse trabalho de arbitragem. O que é preciso dominar realmente as técnicas e tudo para as regras? Para ser um técnico ou um árbitro, você precisa ter uma faixa elevada, por exemplo, a faixa preta. Porque com ela, no meio do caminho, você aprende todas as regras, todos os chutes, todas as formas de chutar e faltas. Com ela, você consegue habitar, ser técnico e ser o árbitro da mesa. Crescer cada vez mais nesses degraus aí. Eu pretendo pegar a faixa preta quarto dan para poder ser mestre e ser árbitro brasileiro internacionalmente. Cansado. Cecília de quê? Letícia de Sá Rodrigues. Cecília, é o primeiro ano teu, né, aqui no Taekwondo? Já não. Outras ocasiões? Não, tipo, aqui na academia é o primeiro ano. Mas eu já venho treinando desde o ano passado. Já, né? Mas é a primeira vez que eu vou competir. E assim, eu acho que tem condição de levar aí o título? Sim. Eu me acho com bastante potencial pra isso. Que a gente acompanha o Taekwondo nesse momento, inclusive a gente acompanha o trabalho aqui de um árbitro mirim. Quase a gente não vê isso acontecendo, mas este jovem, ele é faixa preta e isso dá essa habilitação para que ele possa desenvolver o trabalho como árbitro nas categorias mirim, infantil e infanto. O Taekwondo está acontecendo aqui no ginásio Mundico Santos nessa segunda-feira, já jogos escolares entrando na reta final. Categoria mirim aqui no Ginásio de Esportes Mundico Santos, na modalidade Taekwondo, sendo disputados durante esta manhã.
estamos aqui do Ginásio Mundico Santos, na modalidade Taekwondo. Nesse momento, os estudantes estão aí na disputa. A gente tem muita categoria iniciante, né? As categorias mirim infantil, que são as iniciações dos novos projetos do Taekwondo na escola, através da Secretaria de Educação e Secretaria de Esporte, com o apoio aí da professora Ana Célia, o Adelso, o prefeito. Hoje, muitos atletas da categoria mirim foram contemplados com os uniformes novos que a prefeitura comprou para eles. E só tenho a agradecer, cara. Esse resultado aí é a longo prazo. Hoje de madrugada, a gente chegou de São Luís, do Campeonato Estadual, conseguimos 15 vagas para o brasileiro. Então, próximo ano, teremos mais atletas para ganhar mais vaga para o brasileiro. Então, isso aqui já é uma sementinha plantada para o próximo ano. O Taekwondo ele tem se expandido. Eu queria que você falasse, ela é uma expansão mais recente do Caxias? Não, é recente porque só tem 5 anos que o Taekwondo está em Caxias, né? Que eu vim para cá morar aqui, aí casei com minha esposa, como eu já te falei uma vez, e aí a gente implantou o Taekwondo aqui e a gente tem há 5 anos e tem resultados muito expressantes, graças a Deus, significativo. Um renome aqui. E esse nacional, internacional também, e assim, isso vem da escola. Isso tudo foi criado em escola. Nenhuma das... Se você dissesse assim, como é que a gente está ranqueado hoje? Hoje no Maranhão a gente é a melhor equipe do estado do Maranhão. Temos o maior número de atletas na seleção maranhense, é de Caxias.